gente, tudo bem com vocês? Então, bom, gente, no vídeo de hoje eu tô aqui pra gravar mais um estúdio vlog pra vocês. E, bom, gente, o estúdio vlog de hoje é de geografia. Como vocês sabem, eu tô fazendo estúdio vlog toda semana aqui no canal. Eu vou fazer um resumo que eu vou dar pra minha prova e vou mostrar pra vocês a matéria que vai cair e o resumo que eu vou fazer. E vou, mais ou menos, explicar o que eu entender, beleza? É basicamente isso. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já vai deixando um like e vai aqui nos cards, que eu já fiz vários outros, porque eu acho que tem umas 3 semanas ou 2 que eu tô fazendo o estúdio vlog toda semana. E tem mais alguns que eu já fiz sem ser regrado, porque antes eu fazia às vezes e agora eu tô fazendo toda semana. Então, já se inscreve e ativa o sininho pra não perder nenhum desses vídeos que são super legais. E vamos lá, que eu preciso estudar. Gente, então, agora eu tô aqui na minha escrivaninha, vocês sabem, né? Eu estudo aqui, obviamente. Vou separar o material que eu vou usar e vou mostrar pra vocês. Eu não tô mais seguindo aquele color code, uma coisa que vocês me perguntam no início do ano. Eu tô só, tipo assim, copiando... Eu não tô mais copiando colorido, igual eu fazia, usando 2, 3 cores. Agora eu tô copiando só de uma cor quando eu copio. Mas agora, tipo assim, história, só copio de verde. Não faço mais isso, gente, porque eu já enjoei, entendeu? Mas ano que vem eu juro que eu vou seguir plenamente com isso. Mas eu enjoei, então eu não tô seguindo com isso. Eu acho que eu vou fazer o resumo roxo, que eu acho que fica muito bonito. E vou gravar pra vocês o que eu vou fazer e vou falar o sumário, né? Tipo, o que, que vai cair. Também vou estar usando a plataforma de estudos, né, que eu tô usando ultimamente, que é a Sala do Saber. Inclusive, se você se interessar pela plataforma, tem o meu cupom de desconto, que é Yasmin, vai estar aparecendo aqui na tela pra vocês utilizarem. E na descrição do vídeo também vai estar o link pra vocês fazerem a sua matrícula. Pra quem não conhece, é uma plataforma de estudos virtual, né, que tem videoaulas exclusivas e apostilas exclusivas, tanto pro pessoal do ensino fundamental quanto do ensino médio, vai fazer pré-vestibular, Enem, enfim. Tem várias opções de matrícula, dependendo do que você precisa no momento. Eu sou do Ensino Fundamental 2, então o meu perfil é do Ensino Fundamental 2, porque eu sou do 9º ano. Aí você vê o que é melhor pra você, o que você precisa, entendeu? Mas enfim, agora eu já vou começar a estudar, vou ver a matéria certinho, vou separar o que eu vou usar no resumo e depois eu vou assistir umas videoaulas que me ajudam bastante pra entender a matéria. Então, bora lá! Gente, queria corrigir uma coisa que eu falei anteriormente, que no início eu cheguei a falar, né, gente, que eu ia fazer estudo de vlog hoje de geografia. Mas pra dar um exemplo, eu dei um exemplo de história e comida com cor roxa, mas o meu estudo de vlog de hoje é de geografia, porque a minha próxima prova é de geografia. E eu preciso estudar, gente, porque essa semana agora eu vou estar viajando e aqui, minha prova de quinta é de geografia. Então, eu vou precisar estudar agora, porque eu não vou ter tempo pra estudar depois. Eu vou pra escola, só pra fazer a prova. Aí eu vou sair de escola cedo e pegar um voo e vou estar indo pra São Paulo. Pra vocês verem como minha vida tá, ó, corrida. E por que que eu vou pra São Paulo? Porque de 18 a 19 tem evento de lançamento aí pra galerinha de São Paulo. Então, gente, dia 18 é o evento somente do Caderno Inteligente, que vai acontecer na Lepoque de Itaim Bibi. E eu espero todos vocês lá às 18h30. O evento é gratuito e é por ordem de chegada. Por isso, cheguem cedo. Dia 19, gente, o evento vai ser... Dia 19, o evento vai ser na papelaria Papel Magia, no Shopping Eldorado, às 14h. O evento também é gratuito e por ordem de chegada, então eu espero todos vocês lá. Cheguem cedo pra garantir um bom lugar na fila, beleza? Esses crunch, gente, eu ganhei de uma fã minha no encontrinho do dia 12. Só não sei quem é, porque ela me deu e eu esqueci o nome dela na hora. Porque ela falou o nome dela na hora, não veio com cartinha nem nada, ela só me deu os crunch, né? Aí eu esqueci o nome dela. Mas muito obrigada, se foi você que tá vendo esse vídeo, muito obrigada. Enfim, a matéria é geopolítica. Eu vou tentar fazer um resumo aqui, ó, dessas paginazinhas, olha. Tudo isso aqui é sobre geopolítica, olha isso. Muita coisa, muita coisa. Tudo isso. Aí eu vou tentar fazer um resuminho sobre geopolítica e mostro pra vocês. Vou fazer tudo de laranja, já peguei essa brush da New Pen, olha. Pra fazer o lettering, vamos lá.
ficou assim, eu vou dar uns toques. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essa caneta aqui, eu vou contornar e vou fazer meio que um 3D em volta, porque eu não gostei muito do lettering em si. Não sei o que aconteceu comigo hoje, mas as coisas não estão dando muito certo o que eu fiz. Aí eu não gostei muito. Aí eu vou passar essa caneta em volta. E aí vou escrever Geopolítica Mundial. E já vou começar a fazer o resumo. Assim que o título estiver pronto, eu volto aqui. Gente, o resultado final do meu título é esse: Geopolítica Mundial. Agora eu já vou começar a fazer o resumo em si. Vou fazer ele por tópicos. Eu fiz isso aqui, deu um efeito em 3D com a Unipin. Ponta pequenininha, 0.2, gente. Fiz o lettering com a New Pen. E botei de marca-texto laranjinha, neon, mesmo da Estabilo Boss. Agora eu vou começar a fazer, eu trabalho o meu resumo por tópicos. Então a cada tópico que eu for terminando, eu vou mostrando pra vocês. Olha só, já tô quase terminando o meu resumo. Tá ficando muito bonitinho. Eu não dividi ele ao meio e também, tipo, não segui assim. Eu tô fazendo ele mais assim, sabe? Mas é diferente do que eu costumo fazer. Tá bem bonitinho aqui, tô falando sobre geopolítica, que é a relação entre os estados, tipo, em relações territoriais, políticas e militares. Aí fala sobre acordos, guerras, embargos. Aqui é geopolítica atual. Aí fala garantia da paz mundial, Assembleia Geral. Aí aquela frase, né? A decisão não tem valor legal. Conselho de Segurança tem poder liberativo. Eu ainda vou terminar essa parte. E geopolítica do século XXI, final dos anos 90. Produção de armas dos Estados Unidos caiu, fim da União Soviética. Enfim, gente, a cada trechinho que eu tô fazendo, eu tô vendo uma videoaula lá na sala do CB pra ir tirando minhas dúvidas. E, gente, como eu tava falando, tava tirando algumas dúvidas dos trechinhos que eu tava escrevendo. A cada trecho que eu escrevia, eu tava tirando uma dúvida lá na sala do CB, que, como eu falei, é uma plataforma, né, de estudos digital. E lá, gente, tem muitas videoaulas. Eu vou deixar pra vocês a tela gravada pra vocês irem vendo. Tem várias videoaulas de diversas matérias diferentes. E do que você precisar vai ter lá, se você colocar de acordo com o seu ano. Por exemplo, eu tô no nono ano. Então eu vou botar Ensino Fundamental 2, nono ano. E vou procurar, tipo assim, a matéria que eu tô estudando. Uma coisa que é super legal da sala do saber também é que a matéria, a capa da matéria que você quer entrar, indica uma série da Netflix, um filme. A de artes eu lembro que é de Friends. E a de geografia eu não lembro direitinho de qual filme ou série, né, ele lembra, mas cada um é de acordo com uma série ou filme. Eu acho isso muito legal. E bom, aí você entra na aba de geografia, no caso é o meu caso, né, entra na aba de geografia e eu procuro lá, tem tantas videoaulas, e eu procuro a X videoaula que eu quero ver, a minha é sobre geopolítica, então eu vou lá pesquisar e com certeza já tem, gente, com certeza, não teve uma matéria que eu pesquisei lá e não tivesse, entendeu? Aí eu vou lá e pesquiso geopolítica e tem a videoaula, explica tudo muito direitinho, eu tô tirando todas as minhas dúvidas lá ultimamente. Por quê, gente? Sério, tá suprindo realmente as minhas necessidades nesse negócio de escola. As videoaulas são maravilhosas, de verdade. Eu tô, tipo, melhorando muito. É uma coisa que, tipo assim, você não precisa ir pra explicadora, entendeu, gente? Explicadora você tem que sair de casa, perder seu tempo. Isso não, por exemplo, eu vou viajar. Eu posso ver as videoaulas da sala do saber na viagem. Por quê? Eu volto numa quarta-feira e minha prova é na quinta. Então, no avião e tudo mais, já posso estar assistindo a minha videoaula e estudando no caminho, entendeu, gente? Eu não preciso estar em outro lugar. Eu posso estar estudando pelo celular. Isso eu acho incrível. E pra você fazer a sua matrícula, gente, pra você fazer a sua inscrição, use meu cupom de desconto pra vocês pagarem mais barato. Vai estar aparecendo aí na tela pra vocês. E na descrição do vídeo vai estar o link da sala do saber pra vocês conhecerem e utilizarem meu cupom quando vocês forem fazer a sua matrícula. Beleza? Vou continuar estudando e volto aqui pra mostrar como vai ficar o meu resumo no final, porque tá ficando muito lindinho e eu creio que vai ficar bem lindo esse resumo e eu vou mostrar pra vocês o resultado final. Gente, agora sim, acabei. Sério, tá perfeito esse resumo. Olha isso, que lindo. Tá muito lindo, os materiais que vocês estão aqui, olha. Eu dei esses materiais aqui, essas duas Unipins. Isso aqui eu nem usei tanto, mas ó, usei esse Unipin 0.3, quase tudo. Aquela ali foi 0.2, só usei pra contornar esse daqui. Esse marca-texto foi o que eu usei pra grifar. E usei essas duas estabilos neons, olha. Que elas se destacam muito.
E pra fazer o corpo do texto, eu usei a Pilot G2, que a Fabi, né, do Olho Mágico, me enviou, porque ela vende na lojinha dela, que é o Olho Mágico Store. E eu me apaixonei, virou uma das minhas favoritas, ela é maravilhosa. Olha isso, já tá acabando, dá pra ver? Já tá acabando, quero outra, tá, Fabi? Pode me enviar. Enfim, gente, sério, ficou maravilhoso, muito lindo esse resumo. Olha, minhas unhas combinam com o disco. Enfim, ficou muito, muito lindo, eu amei. Eu consegui entender a matéria, como eu disse, gente, cada coisinha dessa aqui que eu fui colocando, ó, 11 de setembro, permanente, mais 10 rotativos, Conselho de Segurança, geopolítica do século XXI, geopolítica, doutrina Bush, essas coisinhas eu fui pesquisando lá na sala do saber, fui vendo vídeo aula e consegui entender a matéria, gente, sério, me ajuda demais. Enfim, gente, eu já estudei o que eu tinha pra estudar, meu resumo ficou lindo. Agora eu vou, né, dar mais uma olhada, quando chegar mais perto da prova e eu estiver lá em São Paulo, eu vou estar lá em São Paulo, né? Não, quando eu chegar mais perto da prova eu não vou estar em São Paulo, mas eu vou estar arrumando as coisas pra viagem. Então é só uma videoaula, no intervalo de uma coisa ou outra, e sério... Recomendo vocês a fazerem isso também. Resumo me ajuda bastante, gente, na hora, tipo assim, de ser uma coisa papum, sabe? Quando você precisa de uma resposta. Por exemplo, o que é geopolítica? Ah, já tá aqui no meu resumo. Relação entre os estados. Em relação a territorial, política e militares, entendeu? Eu posso colocar isso. Esse que é o legal, tipo, de fazer resumo. Eu tô sempre fazendo resumo, entendeu? Então, eu tô apaixonada de verdade pro meu resumo. E eu achei um método muito legal de estudar, tipo, fazendo cada trechinho e, tipo, estudando cada trecho. Que eu acho que é melhor do que eu fazer tudo e depois eu ter que estudar tudo, entendeu, gente? Vou fazendo um por um, estudando um por um. Que eu acho que fica mais fácil. Que eu só vou pro outro se eu entender aquele outro, entendeu? Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gosta desse vídeo de estudo de vlog, vai deixando o like. Vai ter outro na próxima semana, já teve outro nas outras semanas. Porque, pra quem não sabe, sai vídeo de estudo de vlog toda semana aqui no canal. Então se inscreve e ativa o sininho. E não se esquece de me seguir lá no Instagram. Pessoal de São Paulo, dia 18 e dia 19, não se esquece também. Volta aí no vídeo que eu dei as informações pra vocês. E na descrição do vídeo vai estar o link pro pessoal saber, caso vocês tenham se interessado também. Beleza? É isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Um beijão e tchau, tchau!